Toma a cachaça, caralho! Gotta do this. Round one. Fight. Hadouken! Corra! Toma cachaça, cara! Cala a boca! Gotta do this. Round one. Fight. Hadouken! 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 Receba! Pay attention! Hadouken! Hadouken! É o bichão mesmo, hein, doido? Round 2. Fight! Caralho! Fight round!
Corra! Toma cachaça, caralho! Toma! Sou foda! Farofa! É que quero evitar a fadiga. Galera, o vídeo vai chegar no fim. Se gostou, deixa um like, compartilha. É mesmo, é? É, tá bom. Boa!